Os vendedores na Feira de Cristo Rei vão mudar-se para o Centro de Convenções de Dili. O governo deu início da abertura da feira nos fins de semana em Cristo Rei. A iniciativa visa promover a gastronomia, artesanato, poesia e cantores. No entanto, os vendedores queixaram-se da falta de compradores. Respondendo a lamentações, o Diretor Nacional de Empreendedorismo das Atividades e Produtos Turísticos do Ministério do Turismo, Comércio e Indústria, Júlio Ximenes Ribeiro, promete que o governo vai mudar os vendedores de Cristo Rei para o Centro de Convenções de Dili em breve possível. Recorde-se que a atividade da feira visa comemorar o Dia das Falentil, incluindo o Dia da Consulta Popular, que terá lugar a 30 de agosto deste ano. O governo alocou $4 mil para esta atividade. Amar Ornai, Lídia Martins, RTL. Atuhetan, informação, factuais não atuais. Queta haluha, inscreva e ha canal RTL. Hanehan, botão notificação. Fó comentário, não farretutan, va mídia social, Siraceluk.